Olá, pessoas do YouTube! Aqui quem fala é o Swordlunge e sejam bem-vindos ao episódio 19 de Super Mario 3D World para a Nintendo Wii U. No último episódio, eu zerei o jogo utilizando o Mario, e assim que vocês dão load no save file de vocês, vocês são enviados diretamente para o começo do mundo 1. Percebo que tem uma pequena aglomeração aqui de fadinhas. Elas estão construindo alguma coisa para mim como recompensa por eu ter salvo elas. Nos episódios anteriores, elas constroem para mim um foguete. Então vamos entrar aqui, porque isso aqui vai dar acesso a gente para as fases opcionais do jogo, né? Fases que só podem ser acessadas depois que a gente zera o jogo normalmente. Então, usando o foguete, nós vamos para a nossa próxima aventura. Assim como acontecia no Super Mario World para Super Nintendo, esse jogo também tem suas fases opcionais. E não muito fora de coincidência, esse aqui é conhecido como Mundo Estrela, assim como tinha o Star Road no Super Mario World. Então vamos agora para a primeira fase desse mundo, que tem um nível de dificuldade maior do que os mundos anteriores. Vamos para a fase Estrela 1, Rainbow Run. Vamos lá! No caso aqui eu vou utilizar o Luigi, já que eu zerei o jogo com o Mario, né? Então vamos manter a ordem das coisas. Essa fase aqui pode ser um pouquinho perigosa, porque tem muitas plataformas que ficam sempre se movendo aqui, tentando nos matar. Ó. Basicamente, a grande gimmick dessa fase são essas plataformas que estão sempre em movimento, como se fossem esteiras, tentando nos derrubar para o abismo. Mas nada que eu não possa evitar com um pouco de cuidado. Opa! Aliás, pule aqui em cima, porque aqui vai ter uma plataforma um pouco oculta para vocês pegarem uma área bônus. Essa área aqui dá acesso a uma estrela verde. Esse aqui é um puzzle um pouco mais complexo do que aquele anterior que eu já fiz dois puzzles nesse estilo em fases anteriores. Esse aqui é o puzzle mais complexo até o momento, né? Ai, carambas. Quase que eu me ferro aqui. Agora. Aí, consegui. Foi muito pouco, mas eu consegui. Dessa vez são duas esferas que eu tenho que colocar no lugar. Então, esses dois blocos aqui não tem nada, já sei disso, então eu vou mantê-los íntegros. Vamos por aqui, matando todo mundo. Ai, ai, ai. Ui, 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 consegui. E logo ali à frente tem mais uma mini seção da Plessy, que não é muito complicada, e também eu acho que não dá pra gente morrer aqui, né? É só uma questão da gente aproveitar o momento para pegar os itens. Só que eu vou me concentrar em ficar mais à direita aqui. Por quê? Porque aqui vai ter o nosso carimbo. Então eu não quero me arriscar a ter que sair da rota correta, então eu resolvi logo vir aqui. Essa parte aqui vocês podem opcionalmente tentar matar todos esses inimigos aqui e conseguir uma vida extra. Não, acho que não dá pra conseguir vida extra aqui. Aliás, percebam que tem dois candelabros aqui. Por aqui perto vai ter uma flor de fogo para vocês equiparem e acender os candelabros. Exatamente, porque aqui vai ter uma outra área bônus para a gente conseguir outra estrela verde. Essa área bônus aqui é interessante, vocês vão ter que acender todas essas esferas aqui, né? Ou esses quadrados. Só que você tem que evitar esses dry bones aí que estão tentando perseguir vocês adoidadamente. Malditos dry bones, eles querem me matar a todo instante. Acho que são dos inimigos mais irritantes, porque não tem como eu matar eles permanentemente. Eles permanecem vivos, mesmo que eu bata na cabeça deles, olha só. Pronto, eu vou aproveitar que eles estão fora de combate para ativar os outros quadradinhos. Agora só falta esses aqui. Aí, levei dano. Acabou? Acho que ainda falta algum bloquinho que eu não ativei. Bem ali, tem um bloquinho. Percebam que eu formei o sprite do Zelda, né? Do Link, da série Zelda. Em sua versão 8 bits. Então pronto. Infelizmente eu fiquei sem flor de fogo, mas eu acho que isso não vai ser tanto problema. O que é importante é eu manter a minha roupa de gato, certo? Tanto é que eu acho que eu vou logo equipar ela de uma vez, para evitar maiores tretas. E aqui temos. Eu tenho que coletar esses negocinhos aqui. Ainda bem que eu tô com o Luigi, porque ele pode flutuar um pouquinho mais no ar antes de cair, né? Então dá mais tempo de reação para eu me preparar para cair do jeito certo. Eita, aqui complicou um pouquinho. Deixa eu matar esses caras aqui.
Agora eu tenho que achar um jeito de cair aqui em segurança sem morrer miseravelmente. Opa, ainda bem que eu vim com a roupa de gato aqui, porque eu posso meio que me controlar um pouquinho aqui. Deixa eu ver se eu consigo atravessar isso aqui sem morrer miseravelmente. Pronto, consegui. Essa fase aqui tem uns certos perigos de vez em quando, mas tudo é contornável nessa vida, certo? Aqui vamos atravessar. E é isso aí, pessoal. Completamos a primeira fase do mundo estrela. Como vocês vão perceber daqui pra frente, esse mundo possui fases com um nível de dificuldade um pouco mais elevado do que comumente vocês estão acostumados. Mas como eu treinei antes, eu acho que vai dar tudo certo. Pode ser que eu morra aqui ou acolá, mas nada muito grave. Beleza, e agora vamos para a próxima fase. Seguindo a ordem de personagens, chegou o momento de eu ir com a Peach, certo? Só que antes disso apareceu ali um caça-níquel para eu explorar. Então eu vou lá rapidamente. Aliás, aqui tem uma tenda opcional que eu posso pegar um carimbo gratuitamente. Beleza. Estamos quase terminando nossa coleção de carimbos, pessoal. Beleza, e agora vamos para o nosso caça-níquel, ver se a gente consegue algumas vidas extras. Que nesse jogo eu morri poucas vezes comparado às minhas jogatinas anteriores, né? Eu acho que até o momento só morri 8 vezes nesse Let's Play. Deixa eu ver se eu consigo pegar o bumerangue. Pronto. Como eu sou um mestre. Eu sou um exímio apostador. Pronto, consegui quantas vidas? 8 vidas. Porque como são 777 moedas, dependendo de quantas moedas eu tinha anteriormente, podia formar um conjunto de 8 centenas, né? Então dá direito a 8 vidas. Então beleza, agora vamos continuar nossa programação normal. Vamos agora para a fase Estrela Traço 2, Super Galaxy. Vamos lá! No caso aqui eu vou com a Peach, que na verdade, consistentemente, é bastante vantajoso vocês virem com a Peach aqui, considerando a natureza dos desafios dessa fase aqui. Ou seja, tem essas plataformas que ficam se girando. Então a habilidade da Peach que ela tem de ficar flutuando um pouquinho no ar vai me ajudar bastante a evitar que eu caia miseravelmente no abismo, né? Então eu fiz até bem ter vindo com a Peach aqui. O único problema é que nessa fase ela não tem nenhum... Essa fase não tem nenhum power-up pra eu pegar. Eu tenho que ir totalmente na raça, sem utilizar power-ups. O único power-up que eu tenho é o que eu já tinha anteriormente, né? Que eu peguei na fase anterior. Então, vou evitar ao máximo morrer miseravelmente aqui. Nesse corredor, é altamente recomendável que vocês não ignorem esses inimigozinhos aí que aparecem. Matem eles. Ah, que droga, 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 droga. Não, peraí. Fiz besteira, porque eu não posso perder minha roupa de gato. Essa roupa de gato vai ser necessária para pegar... Pra eu pegar uma estrela mais à frente, né? Então por isso que eu resolvi sair da fase. Porque quando vocês saem da fase sem morrer, vocês preservam o power-up que vocês tinham antes de vocês entrarem na fase, né? É um truquezinho que eu faço de vez em quando pra quando eu quero manter meu power-up. Então beleza, agora se eu morresse na fase, eu acho que o jogo não ia permitir que eu ficasse com meu power-up anterior, né? Então, por isso que eu fiz nesse esquema. Agora esses inimigozinhos aí são meio irritantes, porque eles só morrem se vocês fizerem um ground pound neles, né? Não adianta nem utilizar os ataques do gato. Ai, ai, ai. Então eu tenho que matar todos esses malditos aqui, pessoal. Porque senão eles vão me atrapalhar a pegar a próxima estrela verde, né? Pronto. Com muita calma eu tô tentando passar dessa parte aqui, sem me afobar. E agora? Eu acho que eu vou tentar logo... subir aqui em cima. Pronto, matei o desgraçado aqui. Porque ele podia soltar essas bombas dele pra destruir esse bloquinho aí. Se esse bloquinho aí for destruído, pessoal, vocês perdem a chance de pegar a estrela verde. Então por isso que eu tive tanto cuidado nessa parte aí em específico. Esse inimigo aí vocês podem matar ele normalmente. Essa parte aqui envolve vocês pegarem uma velocidadezinha extra utilizando esses painéis de velocidade. Beleza. Ai, caramba, quase que eu vou de encontro com os inimigos acidentalmente.
E aqui, lá no final tem um bloco, né? Então é bom vocês atravessarem quando o bloco estiver oculto, porque quando o negócio virar, basta vocês fazerem isso aqui que eu fiz. E atenção, eu não vou pegar o checkpoint ainda. Primeiramente eu vou pegar a segunda estrela verde, que ela exige que eu pegue, use a roupa de gato. Porque se eu morrer depois, pelo menos fica registrado que eu peguei a estrela verde dessa fase, né? Como eu sou muito espertinho. É bem aqui em cima que está a estrela verde que eu tanto almejo. É só escalar com o gato. Na verdade não é estrela verde, na verdade é o carimbo. Pronto, agora sim, pessoal, a gente pode voltar lá pro começo da fase. Pra então ativar o checkpoint, porque assim fica registrado. Se eu morrer, o carimbo já tá registrado como estando coletado, né? Beleza, agora só faltam duas estrelas. Só que seria bom se eu mantesse a minha roupa de gato, que vai facilitar bastante a minha vida daqui pra frente. Deixa eu matar esse cara aqui antes que ele me mate. Aliás, bem aqui eu esqueci uma coisa, que tinha uma vida extra bem aqui. Exatamente. E agora, essa última parte da fase é a parte mais complicada, porque exige eu ficar indo e voltando como é? Em alguns corredores de painéis que ficam se girando, né? Pera aí. Muita calma nessa hora. Tá bem aqui a segunda estrela verde. Agora vamos matar esse cara aqui antes que ele me mate. Oh, essa fase é tão mão de vaca que eles não dão nenhum power-up pra gente pegar durante a fase. Se a gente quiser algum power-up, a gente tem que pegar nas fases anteriores e vir aqui já power-upizado, digamos assim. Agora eu vou ter que ir pelo andar de baixo, pessoal, porque por aqui é a chance que eu tenho de pegar a terceira estrela verde, que tá lá no finalzinho do corredor. É um pouco complicado pegar isso aí sem morrer miseravelmente. Deixa eu ver se eu consigo matar esse cara aqui. Aí, não, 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 não. Quer saber? Acho que eu vou fazer o seguinte. Eu não vou matar esse cara aí, senão isso só vai me atrapalhar a minha vida. Eu tenho que chegar lá de maneira totalmente demais. Se bem que tem um cara lá em cima também que tá me atrapalhando. Eu acho que eu devia ter matado ele primeiro. Então acho que eu vou por cima, estrategicamente, para matar esse cara que tá aparecendo lá em cima. Porque quando ele ficar ao contrário, eu posso acabar tocando nele sem querer, né? Vamos matar esse cara aqui. Agora voltando. Realmente, essa parte aqui é um pouco complicada, por isso que eu tô tendo muita paciência. Acho que agora sim eu posso matar aquele cara tranquilamente, sem me ferrar legal. Será que eu posso voltar agora? Agora preparem-se para pegar a estrela verde. Aliás, uma coisa que eu podia fazer era pegar impulso aqui, né? Eu tô até já suando, com a mão suando. Aqui, eu vou pegar impulso. Quando chegar a minha vez de andar lá, eu já tô em velocidade máxima. Vamos lá. Nossa, nossa. Por muito pouco eu não caí no abismo. Realmente, essa roupa de gato me salvou legal nessa fase. O quê? O tempo passou. Droga. Eu deixei o tempo passar demais. Eu fiquei tão na defensiva que eu não tava prestando atenção que o tempo estava correndo a meu desfavor. Acho que eu vou ignorar esses caras aí, porque eu já peguei tudo que eu queria nessa área. Então, a única coisa que eu tenho para utilizar nesse momento é a habilidade flutuativa da Peach. Para bem ou para mal. Cuidado que lá vem as bolas de canhão. Esses inimigos aqui são realmente muito irritantes, especialmente nessa fase. Não teria pior inimigo para eles colocarem aqui para atrapalhar a gente. Mas agora chega de brincadeira. Dessa vez eu vou ser um pouco mais agressivo, não vou ser tão defensivo quanto da última vez. Que era para até eu perceber que o tempo estava acabando, porque geralmente a música da fase acelera quando a gente tá com pouco tempo. Só que eu não percebi isso porque eu tô jogando o jogo sem som, pra não atrapalhar a gravação, né? Então nem me passou pela cabeça que eu tava com um tempo limitado. Ai, carambas. Tem que matar esse cara aí. E se eu deixar ele vivo, quando eu voltar, ele pode acabar me matando quando eu já tiver com a estrela na minha posse. Agora só falta aquele cara ali.
Deixa eu pensar bem aqui. Será que eu devo matar ele ou devo ignorá-lo? Ah, consegui. Como eu tô com a Peach, eu podia meio que flutuar no ar pra atravessar os bloquinhos em segurança. Mas é isso aí, pessoal. Eu consegui. Agora é só correr pro abraço pra gente passar dessa fase de uma vez por todas. E olha só quem está aqui pra nos agraciar. Será que eu posso pular na cabeça dela? Não, ela é imune. Ah, sim, eu posso sim. Então é isso aí, pessoal. Vamos agora passar da fase. Deixa eu pegar aqui um impulsozinho básico, como sempre. Agora. Opa. E pronto, completei a fase com sucesso. A grande vantagem de vocês completarem essa fase aqui especificamente é que vocês ganham um novo personagem jogável, que é a Rosalina, que é uma personagem proveniente do jogo Super Mario Galaxy. Então é isso. Terminamos mais uma fase e eu vou aproveitar para logo ir para a próxima fase, dessa vez utilizando um novo personagem jogável, que é Rosalina. Acho que por essa vocês não esperavam, né? Um novo personagem jogável a essa altura do jogo. E aliás, essa aqui é a fase Rolling Ride Run, fase Estrela 3. Essa fase aqui é essencial que vocês vão com Rosalina, porque tem uma suíte específica nessa fase que só Rosalina pode ativar, então é muito importante que vocês venham com ela. Então vamos embora, pessoal. Essa fase pode parecer que seria vantajoso vocês virem aqui utilizando a roupa de gato, mas na verdade não. Tem muitas áreas lá no alto dessa fase que não tem absolutamente nada para pegar. É só para tentar persuadir a gente, né? Para tentar o jogador a chegar lá em cima. Aliás, a Rosalina, ela tem um ataque especial que só ela tem. Ela pode fazer esse ataque giratório aqui, ó, para atacar os inimigos. Só que ela só pode soltar esse ataque quando ela tá sem power-ups. Uma vez que ela esteja com um dos power-ups, ela perde essa capacidade temporariamente, ó. Esse ataque também eu posso utilizar para meio que conseguir uma extensão do meu pulo, ó. Isso aqui é muito útil pra gente conseguir pegar o topo do mastro de maneira mais eficiente. Quando a gente tá em situações muito ruins, né? Sem power-ups, ou então sem impulso suficiente. Aí basta utilizar esse ataque da extensão da Rosalina, ó. Assim vocês conseguem uma distância extra no pulo de vocês. Então Rosalina é um personagem bastante interessante. Aliás, pega aqui um power up. Dessa vez eu não posso mais utilizar esse golpe que eu mostrei pra vocês, né? Essa habilidade dela, porque eu vou precisar ficar com a minha roupa de boomerang nessa fase. Uma coisa muito importante. Mais uma vez, não é necessário vocês escalarem essas paredes nessa fase. Apesar de que lá em cima tem uns locais que vocês podem pisar, mas não é necessário porque não tem nada de interesse lá. Tudo que vocês precisam para pegar as coisas está tudo aqui embaixo. A não ser a última estrela verde, que vai exigir que eu pegue uma cereja duplicadora. Aqui eu vou pra esquerda primeiro pra pegar essa vida extra, e agora vamos pra direita pra gente pegar essa estrela verde. Pronto, primeira estrela verde coletada com sucesso. Agora é só seguir em frente. No caso eu tenho que girar essa plataforma aqui, infelizmente. Agora, cuidado com os avestruzes ali, deixa eu ver se eu consigo matar eles à distância. Exatamente, consegui matá-los. Tem mais avestruzes ali. Eu vou tentar matar eles na diagonal, né? Só tá um ataque diagonal. Mas em termos gerais, a física de gameplay da Rosalina é bem parecida com a da Peach. Só que a Rosalina não pode fazer aquela flutuaçãozinha que a Peach pode. Mas ela, em termos de velocidade de pulo, velocidade de aceleração, ela é muito parecida com a Peach. Eu tenho percebido isso. Deixa eu ver aqui, matar todo mundo. Aliás, se vocês derem uma olhadinha no restante da fase, percebam que logo ali no começo, de onde eu vou, onde a gente tem um checkpoint, tem uma estrela verde que tá meio fora da visão de vocês. Quando vocês estiverem lá perto, vai ser complicado vocês enxergarem essa estrela verde, mas como eu olhei de longe, dá pra olhar bem ali, ó. Tem uma estrela verde. Acho que essa é a estrela verde que eu mais demorei pra descobrir onde é que estava, porque eu tava passando tanto na pressa nessa parte aqui dos cilindros giratórios que eu acabei deixando passar batido aqui uma estrelinha verde. Beleza, e agora seguimos em frente. Bem aqui acho que vai ter outro boomerang para pegar, certo? Exatamente. Aqui vocês podem utilizar o boomerang para destruir esses inimigos aí, só que eles apenas morrem temporariamente. Com o tempo eles retornam para nos atazanar mais uma vez. Deixa eu pegar isso aqui.
Vamos atravessar isso aqui com segurança. Acho que por aqui vai ter uma cereja, né? Exatamente. Uma cerejinha pra gente pegar. Isso aqui vai ser útil pra quando a gente tiver no final da fase. Então é bom eu manter os dois clones vivos até lá. Por uma questão estratégica, vamos manter os dois clones, pessoal. E aqui vão até o final do corredor, em vez de matar aqueles inimigozinhos rosas. Porque aqui vai ter uma outra coisa, vai ter uma suíte especial. Só a Rosalina pode apertar essa suíte pra poder pegar um carimbo. Por isso que eu vim nessa fase com ela especificamente. Beleza. É só atravessar isso aqui. E vamos continuar nossa aventura aqui, pessoal. Cuidado. Ai, carambas. Eita. Droga, meu controle tá... Meu controle ficou com um sinal ruim. Pera aí. Essa morte realmente não foi minha culpa, pessoal. Foi o meu controle aqui. Como o meu controle do Wii U é sem fio, acho que quando não tem uma linha... Quando não existe uma linha direta de... divisão entre o controle e o console, às vezes dá esse erro de conexão, né? Eu fico sem poder controlar o personagem. Mas eu tava indo tão bem. E por uma questão técnica eu acabei morrendo miseravelmente. Mas agora vamos acelerar aqui, pessoal. Vocês já viram essa parte aqui com muito afinco, agora é só acelerar. Vamos pegar aqui uma cerejinha. E vamos que vamos. Opa. Acho que vou ter que pegar novamente aquele carimbo, né? Para bem ou para mal. Pega aqui o carimbo. E vamos embora, pessoal, que eu já perdi muito tempo nesse episódio. Esse episódio está sendo relativamente longo, porque eu perdi muito tempo naquela segunda fase, onde eu destravei a Rosalina. Mas eu tenho que compensar isso me acelerando agora. Vamos atravessar isso aqui. Opa. Deixa eu tentar matar esse... Prometo que eu tô muito desincronizado aqui, né? Eu tô muito distante um do outro. Vamos lá, Rosalina. Mas Rosalina morreu. Mas eu sei que por aqui vai ter outra cereja pra pegar, então eu não tô tão preocupado assim. Deixa eu ver. É, tem uma outra cereja aqui. E realmente vocês só precisam de duas cerejas pra conseguir o item no final da fase, então não se preocupe. Acho que o jogo coloca duas cerejas só por uma questão de segurança, porque assim, se o jogador perder uma cereja, não fica totalmente impossível. Muito bem. Eu vou até ignorar esses avestruzes, eu vou pra cá, que é pra onde eu tenho que ir realmente, que é pra pegar a suíte que exige que eu tenha dois clones. Bem aqui, ó. Fiquem nessa plataforma aqui, estando com dois clones, e vocês chegarão aqui em cima, onde teremos uma estrela verde. Aí pronto, terminou. Agora é só correr pro abraço, pessoal. Quase que eu caio. Vou até pegar aqui uma velocidade. E vamos pegar agora o mastro para finalizar essa fase com sucesso. E é isso aí. Fase completada. Infelizmente eu morri uma vez, pessoal, mas realmente, essa minha morte foi devido a problemas técnicos. E é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado desse episódio, que acho que foi um episódio mais longo do que o normal, devido às fases serem mais difíceis também. Também tem esse fator. E vejo vocês no próximo episódio de Super Mario 3D World. Aqui quem falou foi o Sword Lunch, e até mais. Falou!